Tava tretando com o Mastermind ontem. Aí já viramos amigo hoje. Eu acho. Tá batendo X1 aí com o maluco aí, ó. É dia que eu tô estressado, sai criando treta com todo mundo, meu irmão. Tô te contando quem não merece as coisas, mas beleza. A life é assim mesmo. Inglês é uma bosta, mas não deu. Thank you.
isso aí, galera. Acho que o vídeo ficou grande até, mas... só uma coisa aí aleatória aí, né? Umas porradas, umas tretas. X1 ali, light ali, com cara com gringo ali. Meu inglês bosta. E o Mastermind aí, que tava comentando ontem no vídeo aí. Tá ali na costa dele. Esquilo lá, ferradão. Esse negócio, né? Eu gosto de... rivalidade, né, velho? Senão eu desanimo de jogar o jogo. Aí por isso que eu arrumo as tretas. Eu também gosto de gold. Aí já arrumo a treta, arrumo a rivalidade e ainda arrumo um gold aí. Entendeu? Aí o combo perfeito. Espero que tenham gostado aí do vídeo. Deixei esse exaust toda hora essa porra. Me dá raiva. Eu tenho que trocar de bicho. Bicho aqui de baixo, bicho. Vai trocar aí, bicho. Exaustion. É foda. Valeu, galera. Até a próxima aí. Fui.